Olá pessoal, eu sou o Pablo da Wood Books e dessa vez eu trago para vocês esse livro do Armand Barbu, Gold of a Thousand Mornings. Um cliente me enviou o PDF pedindo que eu confeccionasse para ele nesse livro em capa dura. O livro tem a lombada reta, com douração simples na lombada e na capa. Em folha de guarda coloquei esse verde preto aqui, só para marmorizado, que é um papel vergê, gramatura 120. E vamos aqui ao frontispício da obra. O livro está escrito originalmente em francês. Aqui ele está numa tradução para a língua inglesa, feita pelo Robin Campbell, Londres. O PDF não estava assim perfeito, maravilhoso, mas, né, como se trata realmente de um livro bastante raro, tá? Trata-se aqui da segunda edição, se não me engano, aqui em 1975. Não, é a primeira edição em inglês. A edição francesa é de 69 e a de 75 é, né, a versão em inglês. Então tá aqui o índice da obra. Esse livro aqui, se não me engano, ele trata de um sujeito que faz ouro, né, fabrica ouro por processo alquímico, né? Claro, essa foi a minha impressão superficial. Não li o livro, eu só me senti assim, achei atraído pelo PDF, dei uma olhada, parece que o sujeito, né, faz aqui o processo de fabricação de ouro, né, de extração de ouro, de outros metais, de outras substâncias. Eu achei bem curioso. Achei bem curiosa a coisa aqui. Eventualmente vou fazer uma impressão desse para mim também, para dar uma lida, para ver qual é aqui. Bem interessante. Então é esse aqui o resultado, pessoal. Se vocês gostaram, tá? Tiverem obras, assim, PDFs de obras raras, esgotadas, como essa aqui, tá? Que vocês queiram ter em livro, em capa dura, é só entrar em contato conosco através do e-mail que está na descrição deste vídeo. Tá bom? A gente fornece a vocês um orçamento sem compromisso. E se vocês gostaram do vídeo também, curtam, deixem seus comentários, compartilhem, porque isso sempre ajuda a aumentar a relevância do canal, né? Aumenta o envolvimento de vocês com o canal, isso me ajuda bastante, tá? Na divulgação do meu trabalho. Então, muito agradeço a vocês, tenham um ótimo dia e até a próxima.